السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، respeitados irmãos, na nossa aula anterior no tafsir paramos no versículo 97. Portanto, hoje retomamos a partir do versículo 98 de Surat Yunus. Neste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahirrahmanirrahim. Falawla kanat qariyatun amanat fanafa'aha imanuha illa qawma Yunus. Lama amanu kashafna anhum azab al-khizi fil hayati dunya. ومتعناهم إلى حين. Estimados irmãos, o versículo 98 deste surat, que é o versículo que dá nome ao próprio surat, todo surat Yunus vem exatamente por causa desta passagem. E Yunus foi um dos profetas de Allah, enviados por um determinado povo, e segundo os historiadores, ele teria sido enviado para uma região chamada Nínawa, lá para aquelas zonas da Pérsia. Então ele foi enviado para lá para elucidar aquele povo. A história de Yunus será relatada em outros surates com mais detalhes do que aqui no surat Yunus. No Surat Yunus, o versículo 98 apenas apresenta a parte final dessa história. E porque o Corão al-Karim não procura trazer um relato cronológico dos acontecimentos históricos, então ele vai buscar na história aquilo que precisa levar para elucidar e clarificar a mensagem que pretende deixar. Portanto, esta parte final da história de Yunus é a parte que tem a ver com a abordagem da mensagem do Surat Yunus. Daí que Surat Yunus deixa para trás todos os episódios da história de Yunus e só vai buscar a parte final. Portanto, então, nós, para capitalizarmos o tempo também, não vamos entrar em detalhes na história de Yunus, porque noutros surates vamos encontrar esses detalhes. Quem foi Yunus? O que é que aconteceu com ele? Em que momento ele foi enviado? Yunus, como profeta, veio depois de qual profeta? São detalhes que aqui não são mencionados. O que o Corão quer aqui nos relatar, simplesmente é: falawla kanat qariyatun amanat fanafa'aha imanuha. Então, logo sabemos que as mensagens que Allah enviava por meio dos seus profetas, essas mensagens vinham diretamente para as cidades, não iam para o campo. Elas partiam da cidade, então começavam já praticamente a se expandir em forma de cascata, já abrangia o campo. Talvez uma das razões disso é que as grandes doenças sociais, doenças espirituais, doenças comportamentais, estas enfermidades todas, surgem mais na cidade do que no campo. No campo as pessoas normalmente vivem de acordo com a natureza pura. É por isso que quando tu vais para qualquer mesquita fora da cidade, é muito fácil deixares uma mensagem e as pessoas acatarem. Já na cidade é diferente. Normalmente nas mesquitas da cidade, você encontra sempre dentro das mesquitas grandes filósofos, Aristóteles, por aí, Galileus, estão lá. Então fica difícil deixar a mensagem, porque você está a explicar uma coisa, então o Aristóteles logo aparece depois de Jumá. Diz que não, chefe, isso que falaste sim, mas tinhas que também introduzir isto. Então fica difícil deixar a mensagem nesse tipo de ambiente. Então, por essa razão, Allah mandava para as cidades. Não podemos aqui pensar que Allah manda para a cidade, então, e as pessoas do campo. Não. Sabem por que, estimados irmãos? Manda para os locais de doença.
É ali onde deve começar a limpar e a purificar os corações. Falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qawma Yunus. Quer dizer, no passado, essas cidades todas, Allah enviou para lá mensageiros. Mas havia um aspecto comum entre todas elas. Era a falta do imã. Era pouca gente que aceitava a mensagem dos profetas. A imensa maioria preferia então a idolatria, preferia as condições, aquelas que conheciam. E hoje nós conseguimos ver isso. Há pessoas que às vezes até sabem que, olha, isso que está a ser dito é verdade. Mas mesmo assim ele prefere, porque o comodismo nas cidades é uma enfermidade. Olha, nós sabemos que isso é verdade, mas agora termos que mudar as situações é complicado. Deixa-nos assim como estamos. Este é o problema das cidades. Então, a maior parte destas cidades não creram nos mensageiros, com exceção do povo de Yunus. Este povo, para o qual Yunus tinha sido enviado, ele foi para lá, anunciou a mensagem e eles rejeitaram. Quando rejeitaram, Yunus anunciou que dentro de 3 dias seriam assolados por um castigo divino. E ele saiu da cidade, apanhou uma embarcação e foi-se embora. Mas aquele povo, antes que fosse assolado pelo castigo, arrependeu-se. Olha, aquilo que Yunus nos prometeu, como é que nós podemos salvar? Então arrependeram-se, voltaram para o imã e Allah subhanahu wa ta'ala logo afastou daquele povo o castigo que lhe tinha sido destinado. Por isso que Allah diz, illa qawma Yunus, lamma amanu, quando eles creram, kashafna anhum azab al-khizi fil hayat al-dunya. Então nós salvamos a eles de um castigo humilhante na vida terrena. وَمَتَّعْنَاهُمْ إِلَىٰ حِينَ, e permitimos que eles prosperassem por algum tempo. Estimados irmãos, qual é a mensagem central que o Corão aqui quer nos deixar? O que é que está a acontecer? Aqui este versículo diz-nos o seguinte, que no passado Allah enviou mensageiros para várias cidades. Mas o comportamento destes povos em relação aos seus mensageiros foi um comportamento negativo, um comportamento de rejeição. Rejeitaram a mensagem. Então Allah aniquilou. Mas depois há aqui uma exceção. A exceção é o povo de Yunus. Este povo que depois de ter rejeitado, de repente, o que é que fez? Viu que a única forma que tinha para se salvar do castigo era aceitar a mensagem de Yunus, e assim o fizeram. Logo, Allah afastou deles o castigo. Qual é a lição que nós tiramos aqui de tudo isto? A lição que nós tiramos, estimados irmãos, é que neste universo, Allah criou leis. Já explicamos aqui que essas leis são leis divinas. Mas aqueles que não conhecem nada do divino chamam essas leis de leis naturais. Estas leis Allah criou para reger o universo. No mundo físico há leis, no mundo espiritual há leis. Quando nós entramos em harmonia com essas leis, o resultado é a prosperidade. Mas quando entramos em conflito com essas leis, o resultado é a desgraça que nos assola. Nós é que sofremos as consequências. Vou dar um exemplo. Allah subhanahu wa ta'ala prometeu que qualquer povo justo e que ama justiça, este povo vai prosperar, independentemente da sua crença. Mas um povo injusto e corrupto sofrerá as consequências da sua corrupção, mesmo que seja um povo muçulmano. Como dizia Imam Ahmad ibn Taymiyyah, Inna Allah la yansuru ad-dawlata al-adila walau kanat kafira, wa la yansuru ad-dawlata adh-dhalima walau kanat muslima.
Allah dá sucesso e prosperidade a um estado justo, mesmo que seja descrente, mas retira a sua prosperidade e manda a sua desgraça para um estado injusto, mesmo que seja muçulmano. Isto é uma lei, estimados irmãos. Há normas que nós não podemos passar por cima delas. Então, se nós queremos evitar esta desgraça que Allah manda para nós, secas, tempestades, inundações, fome, tudo isso, doenças, qual é a nossa via? A via é aumentar a produção e a produtividade? Qual é a via? A via é entrarmos em harmonia com o Criador de tudo isso, que é o nosso Criador. Então, quando nós entramos em harmonia com Ele e aplicamos aquilo que são as suas diretrizes para nós, naturalmente que nós vamos prosperar. Isto não é algo para se experimentar. Isto é matemático. Você faz, vê resultado. Então, logo, o que Allah quer nos dizer que a situação de um povo, não há nenhum determinismo. Quer dizer, Allah não criou as suas criaturas para sofrer. Não traz desgraça, olha, vocês estão aí, só têm que viver desgraçados por causa do vosso imã. Não. Depende da vontade das pessoas. Então, o imã tem seus caminhos, assim como a descrença tem seus caminhos. Você não pode almejar o imã quando você segue o caminho da idolatria. Da mesma forma que não irás alcançar a idolatria se você seguir o caminho do imã. Allah diz que, já nos disse como é que se desenvolve o imã. Através da obediência às ordens de Allah, através do salat, através do zakat. Se você seguir esse caminho, naturalmente, Allah não te vai impedir o imã. Vais alcançar. Agora, se você quer o imã, mas ao mesmo tempo segues na vida um caminho que é da descrença, que é da desobediência, esse imã não pode aparecer. Então, é isso que nós aprendemos aqui. O povo de Yunus reconheceu o seu erro, arrependeu-se e seguiu o caminho certo, e Allah afastou o castigo. Por isso disse: وَمَتَّعْنَاهُمْ إِلَىٰ حِينٍ. E nós deixamos prosperar por algum tempo. Isso realmente vai só até algum tempo. É neste contexto que Allah subhanahu wa ta'ala diz para o Nabi sallallahu alaihi wa sallam a questão do iman: وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا. E se teu Senhor quisesse, la amana man fil ardi kulluhum jami'an, todos os que estão na terra teriam crido. Se Allah quisesse colocar todas as pessoas na linha do imã, quer dizer, ninguém tem escolha. Allah coloca toda a gente no caminho do imã e ninguém mais consegue resistir. Allah teria feito, mas não fez. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ, se teu Senhor quisesse, لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا, todos os que estão na terra teriam crido. Pronto. Mas Allah não quis assim. Allah quis que as pessoas tivessem liberdade de escolha, tivessem vontade. Então, depende de ti. Se você direcionar a sua vontade e alinhar com as orientações de Allah e seguir o caminho traçado por Allah, Ele não te vai fechar as portas, você vai chegar. Agora, se você escolher o desvio, escolher os teus desejos, os teus caprichos, também vais encontrar, vais sofrer as consequências dessa escolha. Então, afa'anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin? Isto aqui não é nenhuma pergunta. Allah está a dizer que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam não foi enviado para obrigar as pessoas, para coagir as pessoas a seguirem o caminho do Islã. A missão do profeta é de transmitir. Agora, se vou seguir ou não vou seguir, isso é minha escolha. Então, Allah subhanahu wa ta'ala
espalhou neste universo sinais que indicam o caminho certo, deu-nos a faculdade mental para pensarmos, enviou os mensageiros, revelou os livros. Então, temos estes instrumentos todos. Mesmo assim, você deixa de lado todos estes instrumentos e diz que não, quando Allah quiser, eu é de fazer salat. Não. Se Allah não quisesse, não teria enviado tudo isso. Ao enviar os mensageiros, ao revelar os livros, ao te agraciar com a faculdade mental e ao espalhar seus sinais pelo universo, é porque Allah queria te guiar. Mas você ainda está à espera que Allah te guie. Quando? وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تُؤْمِنَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ. E nenhuma alma poderia crer sem a anuência de Allah. Aqui muita gente compreende muito mal e parece haver uma contradição. Allah no início está a dizer que se Ele quisesse, teria colocado toda a gente no caminho do imã, mas não fez. E depois diz ao Nabi que você não obriga as pessoas a seguir um imã. Logo a seguir diz que nenhuma alma crê sem a autorização de Allah. Como é que nós conciliamos isso? Estimados irmãos, isto às vezes, as interpretações erradas estão por detrás desse tipo de ideias. Quando Allah diz وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تُؤْمِنَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ, Allah subhanahu wa ta'ala manifestou a sua autorização e explicou-nos: este é o caminho da retidão, e os instrumentos que facilitam para o caminho da retidão são estes. Este é o caminho da falsidade, e aquilo que empurra a pessoa para o caminho da falsidade é isto mais aquilo mais aquilo. Clarificou. Então, se você seguir o caminho do imã e cumprir com os seus requisitos, Allah não te vai impedir o imã. Allah não te vai impedir o imã. E porque Ele autorizou, porque Allah decretou assim, que aquele que escolher este caminho, eu vou lhe receber. E aquele que escolher o outro caminho, vou lhe desviar. Portanto, Allah autorizou a retidão no caminho certo, autorizou o desvio no caminho errado. Quer dizer, Allah não vai ver uma criatura sua a tentar consolar e tudo, o imã está a tentar seguir o caminho de bem e depois ele simplesmente decide proibir. Não, você faz esforço, sim, mas eu não te vou dar o imã. E não vai ver uma pessoa que se esforça no caminho da falsidade e depois que olha, mesmo assim vou te dar o imã. Allah não faz isso. Por isso, aquelas pessoas que dizem assim, olha, vocês que fazem salat e eu que não faço, eu sou melhor. As tantas, perante Allah, talvez Allah amanhã vai me perdoar e não vai perdoar a ti. Não, não é possível. Se você seguiu com sinceridade, Allah vai te dar. وَيَجْعَلَ الرِّجْسَ عَلَى الَّذِينَ لَا يَعْقِلُونَ. Mas, entretanto, Allah subhanahu wa ta'ala colocará a imundice sobre aqueles que não raciocinam. Porque estas coisas precisa meditar, precisa pensar, não é? Precisa raciocinar. Agora, pessoas que encharcaram suas mentes com bebidas alcoólicas, quando é que vão meditar sobre essas coisas? Não vão poder. Pessoas que ocuparam suas mentes só para pensar em diversões, quando é que vão ter tempo para sentar e refletir sobre essas coisas? De tudo isto depende o nosso destino. Então, a imundícia espiritual, Allah lança sobre aqueles que, tendo a faculdade mental para pensar, não pensam. Porque eles não usaram os instrumentos. O que é que o Estado faz quando te atribui um espaço, um terreno, e você passa anos e anos e não faz nada? Não planta, não constrói, não faz nada. O que é que o Estado faz? Não te retira? Se retira-te para dar a outra pessoa. Agora, Allah dá-te a faculdade mental para você usar para chegar à conclusão certa.
Durante anos e anos, 30, 40, 50, 60 anos, você não está a usar. O que é que vai acontecer? Allah simplesmente sela. Acabou. Porque não tem utilidade nenhuma. Por essa razão, muitas vezes Allah subhanahu wa ta'ala, quando quer nos ensinar o imã, sempre nos remete à sua obra, à sua criação pelo universo. Na verdade, o universo, estimados irmãos, é um livro aberto de tawhid. Se você quer aprender lições de tawhid, olha só para a obra de Allah, pela natureza. Allah, quando criou esta natureza, era para nos servir de material de estudo, de programa de estudo, para conhecermos o tawhid e cultivarmos o tawhid em nossos corações. Mas o ser humano, no seu desvio, em vez de fazer isso, transformou a natureza num deus e passou a adorar. Passou a adorar os seus astros, passou a adorar as suas montanhas, os seus rios, as suas árvores. Este tronco é sagrado. Aquela gruta é sagrada. Este rio é sagrado. Foi o que o ser humano fez. Mas isso não foi criado para isso. Nós é que transformamos e desviamos a essência de tudo isso que Allah criou. É como se fosse carne de porco. Allah criou o porco para ser um agente purificador do meio ambiente. É por isso que o próprio focinho do porco foi projetado em forma de um trator natural. Portanto, quando Allah criou o porco, não era para fazer parte da dieta alimentar dos seres humanos. Ele tem uma função, mas o ser humano forçou, pegou no porco e colocou na lista da sua dieta alimentar, diz que a sua carne é saborosa. Foi o que fez. Entretanto, desviamos o porco de desempenhar a sua função. Porque algumas pessoas perguntam, mas se Allah proibiu carne de porco, então por que que criou? Não criou para outra coisa. Nem tudo que Allah criou é para se comer. Então, quando você diz às pessoas, olha, isto tem prejuízo, escolha, mas nós nunca vimos alguém que já morreu por ter consumido carne suína. E eles lá no Ocidente que consomem e têm a tecnologia, será que não sabem que isto é prejudicial? Sabem. Da mesma forma que também os que temos aqui sabem que fumar é prejudicial e fumam. Sabem que beber é prejudicial e bebem. Quer dizer, no fundo, o ser humano é inimigo de si mesmo. Ele só gosta mais daquilo que lhe prejudica. Então, Allah subhanahu wa ta'ala, aqui neste versículo diz... قُلْ انظُرُوا مَاذَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Vejam o que há nos céus e na terra. Ver aqui, estimados irmãos, não é parar ali fora, ver as estrelas, já vi. Não aprendeste nada. É preciso aprofundar o estudo do próprio universo. São vários os sinais que Allah espalhou no universo, espalhou no nosso organismo. Tudo isso para nos ensinar. Estimados irmãos, vamos ver uma coisa só. Uma coisa muito simples. No passado, as nossas mães amamentavam seus filhos com leite materno. Há uns anos atrás, isso era visto como algo arcaico. Porque depois a indústria começou a privilegiar leite artificial. Então era ser chique usar para o seu filho leite artificial. Então muitos de nós começamos a tomar lactogênio, começamos a tomar Nido e depois a publicidade jogou um papel fundamental nisso. Entretanto, há mais de 1500 anos atrás, Allah já falava deste assunto. وَالْوَالِدَاتُ يُرْضِعْنَ أَوْلَادَهُنَّ حَوْلَيْنِ كَامِلَيْنِ لِمَنْ أَرَادَ الرَّضَاعَ quer dizer, as mães deverão amamentar seus filhos durante 2 anos para quem quiser completar a lactação. لِمَنْ أَرَادَ أَيُّتِمَّ الرَّضَاعَ, para quem quiser completar a lactação. 2 anos. E as pessoas riam-se naquela altura, ha, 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 vejam lá. Então nenhuma mãe queria amamentar seu filho porque
ou não tinha tempo porque estava a trabalhar, então não há tempo para amamentar, então fica por conta das latas de lactogênio, Nido e outras marcas. Ou então, porque quer se manter por toda a eternidade elegante. Para amamentar filho, depois o peito cai, não sei o quê, então não pode. Tem que manter a elegância. As pessoas andaram, sofreram tanto, hoje, em pleno século XXI, voltaram para aquilo que Allah disse, leite do peito é melhor. Agora já incentivam as mães para amamentarem seus filhos, já não querem mais aquele leite artificial. O que é que descobriram? Descobriram que o leite materno é um alimento completo, tem tudo, incluindo água. Pelo menos nos primeiros 6 meses, você não precisa dar seu filho água, porque o leite já vem com água. Descobriram também que a criança está em fase de evolução, precisa de anticorpos que vão reforçar a sua defesa, vão reforçar a sua imunidade, para que o corpo não seja atacado por bactérias. Então, vai reforçar isso. Então, descobriram que o leite materno não só serve de alimento para a criança, como serve também de um meio para a mãe transmitir anticorpos naturais para o corpo da criança, exatamente para a sua proteção. Então, acabam combatendo as doenças. Não só, descobriram também que o leite materno não só serve de alimento, não só serve de sistema de defesa para a criança, como também transmite a ternura, o carinho e o amor da mãe para o filho. Por isso mesmo Allah, quando mandou a mãe de Nabi Musa para lançar o filho para as águas do Nilo, primeiro disse: "Wa awhayna ila ummi Musa an ardi'i." Nós inspiramos a mãe de Musa, amamenta seu filho primeiro. "Fa idha khifti alayhi." Então, se temeres por ele, "fa alqihi fil yam." Lança-lhe nas águas do rio Nilo. Ardu'ihi para quê? Porque Allah sabia que esta criança seria apanhada por Firaun. E o cesto foi exatamente para o palácio de Firaun. Firaun apanhou. Mas Allah já havia prometido à mãe de Musa alayhi salam: "Inna radduhu ilayki wa ja'aluhu min al-mursalin." Nós, por certo que nós te devolveremos essa criança. Musa era bebê. Depois de tanto tempo, como é que vai reconhecer a mãe? Como é que vai saber que esta é minha mãe? E como é que Allah vai cumprir esta promessa de que ele devolveria Musa para sua mãe? É por isso que Allah logo a seguir diz: "وَحَرَّمْنَا عَلَيْهِ الْمَرَاضِعَ مِنْ قَبْلِ." E nós tornamos para ele haram todas as mulheres que tentaram amamentar. Haram aqui não significa que era haram o leite delas para Musa, não. Musa não aceitava leite de nenhuma mulher, estava sempre a chorar. Foi quando o Firaun então anunciou um prêmio: aquela mulher que conseguir amamentar esta criança, eu vou lhe dar um prêmio. Então foram buscar todas as mulheres da cidade, Musa rejeitava, até que chamaram a mãe de Musa. Firaun não conhecia que era a mãe dele. Quando Musa sentiu o calor da mãe, porque já tinha sido amamentado antes, reconheceu e imediatamente aceitou o leite dela. Firaun disse: "Por que esta criança rejeitou todas e aceitou de si?" Ela disse: sou uma mulher abençoada, as pessoas trazem suas crianças para eu amamentar e aceitam." Então Firaun disse: "Então fica aqui no palácio para amamentar esta criança." Firaun já tinha adotado como seu filho. Ela disse que não, tenho muitas crianças lá em casa, se eu sentar aqui, aquelas ficam privadas. Então Firaun disse que então pronto, leva a criança consigo, vai lá, mas depois sempre tens que trazer para eu poder ver. E Firaun pagava ela para amamentar o filho. Já viram como é o plano dela? Isto é o leite materno. Agora, a pergunta aqui é: quem foi que fez isto? Em que parte da natureza é responsável por este processo da produção do leite da mãe para o filho e da transmissão destes benefícios todos? Qual é a agência
norte-americana que faz isto. Qual é a lata de leite capaz de fazer isto? Então Allah diz: "Kulinzuru madha fis samawati wal ard." Vejam o que há nos céus e na terra e em vós mesmos. São sinais de Allah. Mas nós não refletimos sobre estas coisas. "Kulinzuru madha fis samawati wal ard." Por isso mesmo, logo a seguir, Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Wama tughni al-ayatu wan-nuzur an qawmin la yu'minun." Mas de que servirão esses sinais e essas admoestações para um povo que não crê? Não serve para nada. É por isso que nós todos os dias estamos a ver sinais de Allah. Para nós é normal. É normal. Portanto, há sinais e há admoestações. Então, mais adiante, Allah prossegue aqui, o Surat Yunus prossegue, diz: فَهَلْ يَنْتَظِرُونَ إِلَّا مِثْلَ أَيَّامِ الَّذِينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِهِمْ. Quando eles rejeitam o imã, acaso esperam que lhes chegue o exemplo dos povos que os antecederam? O que é que aconteceu com os povos que nos antecederam? Estes povos foram aniquilados. Então Allah nos remete aqui ao estudo da história para vermos os povos passados. Estimados irmãos, por esta terra passaram homens poderosos, tanto no passado como no presente, passaram por aqui homens poderosos. Todos nós ouvimos falar de Hitler. O que é que Hitler fez? Homens temidos. Antes de Hitler, Firaun, Namrud e muito mais. Homens que pensavam que não iriam sair daqui. Estimados irmãos, vocês sabem que até o próprio colono veio aqui para este país. Quanto tempo ficou? Oficialmente dizem-nos que foram 500 anos, embora isso careça de averiguação. Será que mesmo ficaram 500 anos? De quando para quando? Às vezes há aquilo que é o senso comum, mas é preciso investigar às vezes. Bom, vamos supor assim que ficaram os tais 500 anos, mesmo que não sejam 500 anos, mas não foram poucos anos. Esperavam sair um dia, não esperavam, mas saíram. Então, estas são admoestações que Allah nos manda. É preciso olhar para aquilo que aconteceu com os outros povos e tirarmos daí lições. Este mesmo país, no passado, Moçambique parecia zona sul. Quer dizer, quando se falava de Maputo, Maputo era Moçambique. O resto do país era quintal de Maputo. Os mais velhos sabem perfeitamente do que estou a dizer. Todos os investimentos eram canalizados para aqui, não sei o quê, tudo aquilo. E depois nós sempre temos aqueles problemas, sul, norte e tudo. O que é que as pessoas tinham lá? Absolutamente nada. A prova disso é que até para você ter acesso à universidade, onde é que tinhas que ir? Tinhas que vir a Maputo, para a Universidade Eduardo Mondlane, a única universidade que nós tínhamos. Então, começamos a emigrar para a cidade capital, à procura de melhores condições de vida. Tanto que até outros diziam assim: eu voltar para o norte, o norte, nem morto. Hoje já estão lá, sabem porquê? Nos últimos tempos, Allah mostrou que, afinal de contas, o norte tem mais riqueza do que qualquer parte deste país. Então, todos começaram agora já a emigrar para lá. Só o que acontece depois de Moçambique é o mesmo que aconteceu na Conferência de Berlim. Na Conferência de Berlim, as grandes potências sentaram e trouxeram a África numa bandeja e começaram a dividir entre eles. Esta é a minha parte, aquela é a tua parte, aquela é a tua parte. Nós, os africanos, donos do continente, não estávamos lá nem fomos consultados. De repente começamos a ver essas potências a virem nos colonizar, a nos escravizar, tudo e tal. Construíram tanta coisa bonita, mas a custo de quê? Qual foi o custo que nós pagamos? A vida dos nossos antepassados. Fizeram isso. Hoje está a acontecer a mesma coisa.
O norte descobre recursos e as grandes elites aqui no Maputo sentam para dividir. Os nortenhas nem foram consultados. Exatamente a Conferência de Berlim. É por isso que hoje você vai para aquelas zonas, o próprio filho da terra não tem emprego, não tem nada. Não tem. Ele, para ter, até para um simples motorista, vimos isso em Cabo Delgado, para um simples motorista, nos grandes projetos, tem que ser recrutado a partir de Maputo. Se estiver lá, não é recrutado. Por quê? Porque não tem competências. Há alguma coisa que não está a andar bem aqui. Então, estimados irmãos, colocamos isto a despeito de quê? De lermos a história. São admoestações que Allah nos dá para nós refletirmos. Para nós refletirmos. Hoje está a surgir um discurso desfasado, um discurso de regionalismo, tribalismo. E a pergunta que nós colocamos, o que é que isto vai contribuir para a nossa própria coesão? O mais triste é você encontrar muçulmanos a reforçarem esse tipo de discurso, quando eles próprios sabem da sua religião que não há religião que mais ama a unidade do que o Islã. Não há. Allah subhanahu wa ta'ala, quando diz no Coran, innama al-mu'minuna ikhwa, os crentes são irmãos, não estava a criar regionalismo ou tribalismo. Innama al-mu'minuna ikhwa, os crentes são irmãos, mas ao mesmo tempo, este mesmo Allah que nos dá a conhecer isto, vem nos dizer num outro surat, walaqad karramna bani Adam, nós honramos os filhos de Adão, a espécie humana é honrada perante Allah. Portanto, nós muçulmanos não podemos ser defensores de divisões e desuniões. Nós somos defensores da unidade. Mas aí está a questão. Nós vamos para a unidade. O Islã também reforça a unidade e não a unicidade. A unicidade só existe no Tawhid. Qul huwa Allahu ahad. Allah é único. Aí é unicidade. Porque Allah não tem parceiros, nada é semelhante a Ele. Agora, nós, quando defendemos a unidade e não a unicidade, estamos a dizer que o Islã, apesar de manter as pessoas unidas, reconhece as diferenças naturais entre elas. Aliás, estas diferenças, na verdade, seriam diversidades. E são estas diferenças que enriquecem cada vez mais a espécie humana. É que se todos nós pensássemos da mesma maneira, agíssemos da mesma maneira, não haveria beleza no mundo. Allah quis que cada um tivesse a sua maneira de pensar, tivesse a sua maneira de agir, mas dentro das linhas que Allah subhanahu wa ta'ala traçou. Portanto, quando as pessoas lá fora falam de unidade nacional não é um discurso político. Antes de ser discurso político, para nós muçulmanos é uma questão de crença. Unidade entre as pessoas. Infelizmente, hoje vais ver os próprios muçulmanos estão muito divididos, como se a divisão fosse um dos pilares do Islã. Então, estes são sinais, são admoestações que Allah nos envia para nós refletirmos. Então, Allah diz: قُلْ انْذُرُوا مَاذَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا تُغْنِي النُّذُرُ عَنْ قَوْمٍ لَا يُؤْمِنُونَ فَهَلْ يَنْتَظِرُونَ إِلَّا مِثْلَ أَيَّامِ الَّذِينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِهِمْ. Então, quando eles escolhem o caminho errado, esperam que lhes aconteça aquilo que aconteceu aos seus antepassados. Qul fantaziru. Então diz, esperem. Inni ma'akum min al-muntazirin. E eu estou convosco entre os que esperam. Vocês esperem. Verão as consequências da vossa rejeição. E eu também estou à espera para ver o fruto da minha perseverança, o fruto do meu imã em Allah. Isto é terrível. ثُمَّ نُنَجِّي رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا. Depois nós salvamos os nossos mensageiros e aqueles que acreditaram nos nossos mensageiros. Esta é outra lei que muita gente não sabe. Muita gente pensa que o crente é a pessoa mais baixa desta vida. Quer dizer, vem para este mundo,
sofre, depois morre sem nada. Não. Allah prometeu que sempre vai proteger e vai conceder a vitória aos seus mensageiros e àqueles que acreditaram nos seus mensageiros e aceitaram os seus mensageiros, quer nesta vida, quer na vida do além. A vitória é sempre para estes. Só porque nós compreendemos a vitória em termos puramente materiais. Então, quando olhamos para um crente, não tem uma mansão, não tem um carro, não tem um emprego. Então achamos que não, vejam lá, vejam o que, que o imã faz com essas pessoas. Eu aceitar o imã para andar como ele, não. Estimados irmãos, isto é problema de visão. Nós estamos a ver as coisas de forma pouco clara. Mas na verdade a vitória é do crente e não do descrente. Por mais que o descrente tenha de tudo nesta vida, a vitória é sempre do crente. E Allah prometeu: ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا. Depois nós salvamos os nossos mensageiros e aqueles que neles creram. كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. Dessa forma era um decreto inexorável para nós que todo crente será por nós salvo. Allah colocou, quer dizer, salvar o crente, Allah colocou para si como um decreto, como uma obrigação. Embora ninguém possa obrigar Allah, mas Allah próprio obriga-se que todo crente tem o direito da proteção de Allah. O importante, portanto, quer dizer, aqui se Allah nos promete que Ele vai nos proteger, então a nossa preocupação deve ser: será que eu reúno as condições de um crente, tenho realmente crença para merecer essa honra ou não? Se a vitória nos falhar, não é problema da promessa que Allah fez, é deficiência nossa. Temos que rever o nosso posicionamento em relação a este imã. Então, depois destas passagens todas, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam é ordenado a dizer o seguinte: Qul, diz, Ya ayyuhan nasu, ó gente, este chamamento é para toda a humanidade. In kuntum fi shakkin min dini, se vocês estão em dúvida em relação à minha religião, fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillah, saibam que eu não adoro aquilo que vós adorais além de Allah. Se vocês estão em dúvida em relação à minha religião, porque isto acontece, foi dito ao Nabi, também é dito a nós também, como seguidores desse Nabi. Olha, a religião islâmica é uma religião que não presta, uma religião terrorista, uma religião, não sei, de confusos, tanta coisa. O mais fraco diz que, olha, então vou deixar o Islã. Se sou humilhado por causa deste dino, então vou deixar. Aqui o Nabi é ordenado a dizer que, olha, se vocês estão em dúvida em relação à minha religião, isso não me fará desviar da minha religião, portanto não adoro o que vocês adoram. Walakin a'budu Allah alladhi yatawaffakum, mas adoro a Allah, aquele que vos faz morrer. Estimados irmãos, por que que Allah traz esta frase aqui? Walakin a'budu Allah alladhi yatawaffakum, mas eu adoro Allah que vos faz morrer. Qual é a mensagem que Allah quer deixar aqui para nós? Vocês humanos podem adorar o que quiserem, árvores, antepassados, feiticeiros, djinns, espíritos, adorem o que quiserem. Mas há apenas um único ser que vos dá a vida e vos retira a vida. Esse é Allah. Não há mais outro ser que faz isto. Então, se a vossa vida e a vossa morte está nas mãos de Allah e depende de Allah, é este que vocês devem adorar. Esse é que merece ser adorado. Alladhi yatawaffakum wa umirtu an akuna minal mu'minin, e eu fui ordenado para que seja entre os crentes. É uma ordem.
Portanto, estimados irmãos, hoje a questão da crença para muitos é uma escolha. Escolha, quando você diz a alguém, olha, veja lá, incentiva lá até os filhos a seguir o Islã, escolha, não. Na minha família há democracia. Ali cada um segue o que quer. Então, quando eles crescerem depois, vão escolher o que eles quiserem. Mas foi isso que Allah disse? Allah está a dizer ao Nabi, diz, wa umirtu, e fui ordenado. Allah não me disse escolha. Aqui a questão não é de escolha, estimados irmãos. Porque o caminho que nos leva para Allah é um e único. Ou você acerta o caminho, ou falha o caminho. Não se pode dizer que há vários caminhos e todos conduzem para Allah. Muita gente pensa que é muito intelectual dizer isso. É ser gentleman. Porque está no meio de gente da elite. Então diz que não, para não parecer que sou fanático, que sou intolerante. Olha, vamos ficar cada um com, no seu caminho. Todos nós cultuamos o mesmo Deus, mas cada um à sua maneira. Estimados irmãos, este tipo de pensamento é um pensamento que nem um homem primitivo das cavernas teve. Estamos a falar agora do homem do século XXI. O homem das cavernas não tinha isso. O caminho que nos leva para lá é um e único, é o caminho que ele traçou. Nem sequer delegou a nós para traçarmos. Então não pode haver vários caminhos que conduzem para ele. Depois caminhos conflituosos e divergentes. Como é possível? Quer dizer que aquele que diz que Allah é o único e aquele que diz que Allah é um, mas tribal, especialmente para o povo de Israel, e aquele que diz que Allah é um, mas dividido em três partes, todos estes estão certos. Não é possível. Uma coisa é respeitarmos as crenças dos outros. Outra coisa é nos enganarmos com as crenças dos outros. Ou você aceita a sua crença ou não aceita. Allah é um e único. Só. Então o Nabi foi ordenado a dizer: Fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillah. Eu não adoro aqueles que vocês adoram além de Allah. Walakin a'budu Allah alladhi yatawaffakum. Wa umirtu an akuna min al-mu'minin. E eu fui ordenado para ser entre os crentes. Wa an aqim wajhaka lid-din hanifa. E para voltar o meu rosto para a religião monoteísta. Wa la takunanna min al-mushrikin. E não seja entre os idólatras. Wa la tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruk. Não invoque além de Allah aquilo que não te pode beneficiar nem te prejudicar. Fa in fa'alta, se assim fizeres, fa innaka idhan min adh-dhalimin. Então tu serás entre os injustos. Isto é tauhid. O imã que Allah requer de nós está aqui. Devemos só adorar Allah? Devemos voltar nossos rostos somente para a religião monoteísta pura que Allah nos revelou? Não podemos aceitar a idolatria? Não podemos invocar nome de qualquer criatura senão o nome de Allah? E hoje tu vês muçulmanos a irem invocar nomes de criaturas, né? Nomes de jinns, quando vão aos curandeiros e por aí em diante. Então, no versículo 107, Allah diz: Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Quando Allah quer te atingir com algum mal, ninguém poderá afastar de ti esse mal, além dele. Isto é crença. Aquilo que Allah destinou, se te destinou uma doença, não há ninguém que pode te livrar disso. وَإِنْ يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ. E se Allah quer te agraciar com algo, não há quem possa impedir que essa graça de Allah venha para ti. É por isso que os sahabas acreditavam nisto. E sabe qual é a vantagem que eles escolheram antes do Akhir aqui no Dunya?
não precisavam de psicólogos, porque não tinham problemas de stress, nem ansiedade, nem depressão. A pessoa tem esses problemas quando não tem esse tipo de imã, porque ele tem medo, olha, se eu for corrido ali no emprego, já é o fim da minha vida. Mas um verdadeiro crente diz que não. وَإِنْ يُرِيدِكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ. Se toda a gente compreendesse e vivesse esta realidade, não teríamos assassinos, não teríamos corruptos, porque cada um estaria satisfeito com aquilo que Allah lhe deu. يُصِيبُ بِهِ مَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ. A graça de Allah. Allah atinge com sua graça a quem lhe apraz entre os seus servos. وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. E ele é o indulgente misericordiosíssimo. Então, quando você quer algo, peça a Allah. Imam Shafi'i, radiyallahu anhu, chegou ao ponto de até aconselhar, dizer, olha, mesmo quando precisares de sal, peça a Allah. Alguém já fez um dua a pedir sal? Allah, cada um de nós vai ver, mas pedir sal, Allah, como? Quer dizer, será que Allah vai enviar um anjo com um quilo de sal? Você não sabe como que Allah vai te dar esse sal. E isso nem deve ser tua preocupação. Você só peça a Ele. Porque Ele é o dono de tudo e de todos. Peça a Ele. Agora, como é que vai trazer? Quando é que vai trazer? Em que quantidade vai trazer? Isso já não é da sua conta. É dele. Você só peça a Ele. E Allah, peço-te isto. Eu quero isto. Pronto. Com convicção e sinceridade, Allah vai te dar. قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ قَدْ جَاءَكُمُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ. Aqui o Nabi alaihi salatu wassalam é ordenado a fazer um chamamento universal para todos os povos, para todas as crenças, para todas as pessoas. قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ. E ao mesmo tempo nós também temos que fazer chegar esta mensagem. O Nabi, quando recebeu isto, divulgou. Nós também temos que divulgar. O que é que nós temos que divulgar, estimados irmãos? Qul, diz, Ya ayyuhan nasu, ó pessoas, qad ja'akumul haqqu min rabbikum. Já vos chegou a verdade do vosso Senhor. Faman ihtada fa innama yahtadi li nafsi. Aquele que se guiar será em benefício próprio. وَمَنْ ضَلَّ فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا. E quem se desviar também será em seu próprio prejuízo. وَمَا أَنَا عَلَيْكُمْ بِوَكِيلٍ. E eu não sou protetor nenhum para vós. Será que nós muçulmanos estamos a cumprir com essas ordens? Onde nós estamos, temos que divulgar esta mensagem. Você chega, chama as pessoas. Olha, o Islã requer de nós, requer de vós isto assim, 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 assim. Já transmiti. Quem quiser aceitar, vai aceitar. Não quer, pronto. Isso não é da sua parte, não é da sua conta. Allah é que guia. Mas você já transmitiu. E nós temos estado a transmitir isso. Parece que às vezes temos vergonha, né? Ou medo de sermos conotados. Mas os outros fazem da'wa deles para nós. Fazem da'wa para nós. É por isso que nas nossas casas, todos os dias, quem que nunca recebeu visitas das testemunhas de Jeová? Então apanha a pessoa e diz que eu, quando vejo aqueles, fecho a porta. Está a fechar a porta para quê? Não, incomodam-me, não. Não é que te incomodam, é que não tens como responder a eles. Eles trazem uma mensagem forte. E se você confia na sua mensagem, essa é uma oportunidade. Quer dizer, se você não foi, Allah fez questão de te trazer. Deixa ele entrar, ouça o que ele tem para dizer. Já apresentaste? Sim. Agora escuta da minha parte, eu também tenho uma mensagem para ti. Faz logo da'wa. Se não consegues falar, procura livros para aqui. Se naquele momento não estás preparado, combina com eles. Olha, hoje não vai dar mais. Na próxima semana, venham. Até, quer dizer, faz um lanche. Vamos lanchar juntos. Chama quem possa te ajudar. Faz uma conversa, de forma amigável. Eles apresentam o que tem, você também apresenta o que tem. Agora, se Allah decidir guiar a eles, vai guiar. Mas pelo menos você já fez a sua parte. Muitos de nós têm receio.
tem receio. Sabem por que, estimados irmãos? Testemunhas de Jeová às vezes usam argumentos do próprio Corão. E nós não conhecemos o que eles têm. E o portal deles sempre é mexer com o emocional. Dizem assim: olha, meu irmão, estás a ver esses problemas, todo mundo está assolado, problemas, guerras, mortes, tudo isto. Tu achas que Deus estaria satisfeito com isto? Ele já sabe que você vai dizer que não. Então logo passas já para o lado a seguir. Então não achas que é momento de nós procurarmos solução? Ele sabe que você vai dizer que sim, queremos a solução. Então não estamos a trazer a solução. Já entrou. Porque ele é programado assim. Lá é programado assim. Tem perguntas e respostas. Então quando ele te faz a pergunta, ele já tem a resposta. Então vai te fazer a pergunta de modo a você dar a resposta que ele tem. Se aqui no meio você conseguir desligar a ficha, ele fica baralhado. Porque logo vai te dizer, então, eu trago a solução. Você diz, sim, senhor, quem que não gosta da solução? Queremos. Ah, qual é a solução? Diz que a solução está aqui na Bíblia. Já te apanhou. Então, vamos começar já a discutir em torno da Bíblia. Mas você pode quebrar isso logo no início. Pergunta-lhe qual das Bíblias. Ele não está a prever isso. Porque para ele, o que lhe ensinaram é que a Bíblia é única. E ele vai te dizer que não, a Bíblia é única. Vai dizer que não. De acordo com os vossos estudiosos, a Bíblia tem a versão católica e a versão protestante. Portanto, a diferença entre a versão católica e a protestante são um conjunto de livros que os católicos aceitam como livros sagrados e vocês não aceitam como livros sagrados. Então, qual das Bíblias contém a palavra de Deus, a solução? Aí eu ouvi ela dizer, olha, sabe, não estamos preparados. Mas nós vamos trazer alguém que pode responder isso. E pode ter certeza que não há de vir mais. Então, para terminarmos aqui, estimados irmãos, Allah diz: وَاتَّبِعْ مَا يُوحَى إِلَيْكَ وَاصْبِرْ. Siga o que te é revelado, o que te é inspirado. وَاصْبِرْ. E tenha sobre paciência. حَتَّى يَحْكُمَ اللَّهُ. Até que Allah julgue entre vós. وَهُوَ خَيْرُ الْحَاكِمِينَ. E ele é o melhor dos julgadores. Estimados irmãos, com este versículo 109 terminamos o tafsir do Surat Yunus. E na próxima semana, insha'Allah, se Allah nos agraciar com vida e saúde, vamos começar o tafsir de um novo Surat, que é Surat Hud. Yunus foi um profeta, Hud é outro profeta. Então nós vamos terminar aqui, para continuarmos, insha'Allah, na próxima semana. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.